Tupi FM. Tupi FM. Tupi FM. Você em primeiro lugar. E depois de um show inteiro, completo, eu estou aqui com Jorge Matheus. Boa noite. Boa noite, mais uma vez estar aqui. Um prazer receber você, a Tupi, que é nossa parceira sempre. E você também, que já faz parte da nossa vida na capital paulista e nos arredores, né? Adjacentes, tudo bem? Tudo bem, e você? Como que é esse problema que você falou da mão, que não vai tocar, e explica tudo isso? Pois é, na verdade, eu sou um apaixonado e sempre jogo vôlei. Então, não deveria. Deveria. Guitarrista. Não deveria mesmo. Pois é, guitarrista, violonista tocando vôlei é complicado, mas... Oh, desculpa. Guitarrista e violonista jogando vôlei é complicado. E aconteceu o pior, na verdade, machuquei, estourei o ligamento, rompi o ligamento do dedo direito, da mão direita. E vou ter que talvez operar, vou conversar com o médico semana que vem. Mas no mínimo, na melhor hipótese, um mês sem tocar. E sem fazer show com a guitarra, na verdade. Mas eu vou continuar fazendo show, tô lá representando, cantando, fazendo segunda voz. E é isso aí. Aconteceu, né? Porque hoje não tem mais segunda voz, né? É a segunda, primeira voz. Ah, na verdade, principalmente o Matheus, né? O Matheus sempre cantou muito, então não tem isso de segunda voz. A gente é uma dupla de cantores em cima do palco. Não sabe se tem algumas músicas que a gente muda, eu faço segunda voz, apesar de não saber muito bem fazer segunda, que é a especialidade dele, mas nós somos cantores. E, enfim, não vou deixar o Matheus jogar vôlei mais, porque a gente precisa da mão dele, né? Não, porque não pode nem fazer, quem é instrumentista não pode nem fazer muito musculação, porque engrossa os dedos, e isso pode ser que é antigo, mas funciona ainda, minha avó, as coisas da minha avó, ainda escuto. Com certeza. Mas assim, a gente, como a gente vai... Manga com leite, né? É igual manga com leite. Exatamente, não pode tomar que dá dor de barriga. Ah, dá dor de barriga não, morre até. Faz aí, porque em janeiro a gente está de férias. Então, como a gente começou a produzir um trabalho novo agora, que a gente vai precisar muito da mão do Matheus, a gente vai ter que dar uma enroladinha nesse tratamento dele aí para a gente concluir o nosso disco. Aí ele vai ter um mês de férias para fazer o tratamento. Então, ano que vem vai estar com toda a pilha, todo o gás para tocar. Quantos anos tem o Matheus? Matheus tem 25 anos de idade. Matheus é do dia 15 de julho de 1986. Você acha que com 25 anos de idade as coisas não regeneram rápido? Depende, eu acho que sim, regeneram sim. Então, por favor, você não vai se ver livre disso, entendeu? Que você ama tocar sua guitarra e ama todos os ritmos e tira todos os ritmos nela e todos os sons. E é muito bom nisso, inclusive de cantar. E acho lindo o Jorge, que é pra mim uma das vozes mais rasgadas, já falei isso. Time. Elogiar, é um né? Time, mas você não vai se ver livre disso. E Jorge Matheus, pra gente, é eterno. Obrigado, meu bem. Deus abençoe suas palavras. Realmente, a gente não sabe fazer mais nada além disso. Eu, particularmente, amo pra caramba o que eu faço. Gosto de tocar, gosto de compor, gosto de cantar. Jorge também. E isso são coisas que acontecem, né? Na verdade, eu vou parar de jogar vôlei, tá bom? Porque eu jogo pra caramba também. E, na verdade, isso vai ser bom, porque, como eu disse, o pessoal pode esperar aí, já entramos em estúdio essa semana, estamos preparando. Estava demorando isso, hein? Mas é porque foi muito corrido. E o DVD, então, tá pra história, pelo amor de Deus? Então, a gente tá definindo o que a gente vai fazer. A gente vai produzir as músicas e vai ver se a gente grava o DVD já. Porque o disco aí já era, ele rendeu muito trabalho pra gente, graças a Deus, né? Trabalhamos muito esse ano, então, tava faltando aquele tempo. Posso cortar? Pode. Fora o Brasil... Se você vai na Europa, nos Estados Unidos, aqui as pessoas mudam de um ano para o outro de trabalho. Lá eles ficam 2, 3 anos com o mesmo trabalho. E porque tá certo que a turnê deles é muito maior, é mundial, mas eles fazem muito um trabalho no mesmo CD. Então, eu acho que deveria ser assim, porque dá tanto trabalho fazer um bom disco, né? Não é mas na verdade, a demanda musical no Brasil ele é muito grande. Então, o que a gente fez? A gente vai atrasar em termos de lançamento do outro em 5 meses. Mas por quê? Porque a gente gosta de fazer assim e ficar trabalhando em cima, compor, fazer um trabalho especial pensando no público, né? Então você não pode também sair aí fazendo qualquer coisa, porque a galera vai exigir uma coisa diferente. Então a gente vai preparar essa coisa, esse CD com muito carinho. Todo mundo pode esperar aí pro ano que vem. CD novo, DVD novo do Jorge Matheus, com muita música boa. Música minha, música do Matheus, músicas de compositores que a gente está começando a escutar agora. Enfim, a galera pode esperar que vai ter muita coisa, muita surpresa pela frente aí. Recado dado para bom entendedor, meia palavra basta, não preciso dizer mais nada, você já disse tudo. O que eu quero dizer é que eles estão mais bonitos, mais magros. Ai, que bom.
né? Mais adultos. E que deixaram a gente pra fazer entrevista no final do show. E eu vim com esse sapato. Vocês acabaram com o meu pé, porque eu fiquei pulando o show inteiro, porque o show deles é irresistível. A gente se joga mesmo. Então, você nunca foi no show de Jorge Mateus? Ah, difícil alguém que nunca foi, né? Mas se foi uma vez só, vem duas, vem três, vem quatro, né? Vem quantas vezes quiser. Se você que não veio, quiser se divertir, quiser acabar com o pé, cantar pra caramba, enfim. Só não pode acabar com a mão, né? Mas é isso aí. Obrigado pelo carinho mais uma vez de vocês. E convidar o pessoal aí da Tupi pra estar com a gente em qualquer show que a gente tiver aí na região. Vocês serão bem recebidos sempre. E muita energia boa pra vocês. E que venha pra nós também, que todos nós precisamos disso. Paz e amor, energia boa. É isso aí, beijo. Muito obrigado mais uma vez por vocês estarem aqui. Amanhã, se quiser voltar, a gente vai atender antes. O problema é que hoje, sexta-feira, o trânsito em São Paulo estava complicado. Pode atender quando vocês quiserem. E você também sempre será bem-vinda a qualquer hora, a qualquer momento, tá bom? Muito obrigado, meu bem. Tchau.